sucesso autoral. Espero que tenham gostado. E agora eu vou convidar o Ratinho para dar a abertura desse evento do Encontro de Cordéis do Sertão Alagoano. Eu sei que tem muita gente massa com um histórico muito bom de cordel aqui. E reforçando, tem as mesas aqui, fiquem à vontade para visitar. Tem a mesa do João, a mesa das Veredas do Sertão e a mesa da professora Alessandra. E é isso, já já volto com mais. Obrigadão, gente. Queria agradecer a uma pessoa que me inspirou a fazer esse cordel. Ele está aqui hoje, que é o José, que é um amante de literatura, é professor, escritor, é multitalento, cordelista. Eu encontrei num evento em Piranhas, no lançamento de uma antologia, junto com a Janaína Gama. Aí de lá eu comprei alguns cordéis dele e comecei a distribuir para meus alunos da Escola Watts e do Casca. E a partir dessa distribuição, os alunos começaram a se interessar por cordel. Descobrimos novos talentos lá na escola. O Alessandro conhece, o Matheus, que fez um cordel, uma versão do Harry Potter em cordel, que aquilo ali eu achei incrível. Fez um cordel homenageando o Salgado, e a gente não sabia que ele era cordelista. E ele era inspirado em Joel, que é o cordelista lá do Salgado, que muito bem representa essa categoria de poetas cordelistas. Queria falar assim, uma pequena poesia que eu estou guardando na cabeça. Só serve para mim mesmo, né? Os brancos brilhos das estrelas no ar, iluminar a negra noite, um privilégio negro moreno. É, o sol ardente de rachar o chão, desse imenso sertão, só restou uma rosa para os beija-flores disputar por ela. Invejo os beija-flores, que cada praça encontra seus amores em forma de flores. E eu aqui sozinho, obrigado vocês. Foi improviso na hora assim, sabe? Eu vou recitar um pequeno poema, uma poesia, que foi do ano passado. Para poder isso acontecer de forma presencial, nós fizemos uma prévia de forma virtual. E aí ficou alguns resquícios, né, daquele tempo para cá. Então eu vou estar recitando para vocês. Só um minutinho. Eu fui pego de surpresa, não sabia que eu era o primeiro, não. Na minha cabeça era seu Severino. Inclusive, gente, nós precisamos, com todo respeito, abusar da presença de seu Severino aqui, porque é um ícone, né, na nossa poesia cordelista aqui de Delmiro Gouveia, emparelhado com o Regis Medeiros, que está ao lado dele. Vou contar um segredinho. Dia 30 do Corrente, o seu Severino vai estar sendo empossado como membro da Academia Cordelista do Estado de Alagoas, onde o amigo Regis já é também membro. Então, para nós, é um ganho muito grande, né? A gente já começa com o pé direito. Já tínhamos o Regis representando o Sertão e agora temos o seu Severino. Isso é mais uma união, né? Mostrar que nós estamos vivos e que precisamos também de alguns espaços em toda e qualquer localidade que nós possamos estar. Eu fiz algumas escritas, se eu não ler o que eu queria, vocês me perdoem. Vou começar por este. E eu aqui no meu recanto, protegido pelo divino, faço rima e faço verso com o poeta Severino. Defender nossa cultura, esse é o nosso destino. Tô também observando, no outro lado, bem quietinho, o organizador do evento, o nosso amigo Fernando Ratinho, que também ama a cultura e a trata com carinho. É um prazer estar ao lado do mestre Regis Medeiros, um poeta água-branquense, fiel cidadão ordeiro, que tem suas poesias rodando o mundo inteiro. Um salve a todos os poetas
hoje quero desejar especialmente aos amigos que aqui não puderam estar. Eles também são amantes da nossa cultura popular. Eu trabalho com arte e a faço com amor profundo. Eu falo com sensatez, por isso que eu não confundo, que a arte é a salvação em todo lugar do mundo. Porque eu preferi concluir esta primeira parte com esta palavra. Obrigado. Arte. Eu já acredito nisso desde 98, que é quando eu comecei a atuar no lado artístico.